Olá, meu amigo, olá, minha amiga. O toque na cachola de hoje é uma frase de Jim Rohn, onde ele diz o seguinte: o melhor conselho com que já me deparei no que diz respeito da concentração é estar lá no momento que é necessário estar. Nesse mundo líquido, nesse mundo virtual, nessa correria, onde a todo instante nós somos impactados e as pessoas tentam buscar a nossa atenção, e aí desvia a atenção, eu me desconcentro, isso dificulta a nossa evolução. Então, aonde quer que eu esteja, minha mente, meu pensamento e a minha concentração tem que estar lá. Imagine eu gravando esse vídeo pensando em uma outra coisa. Se eu estou gravando esse vídeo, tenha certeza que nesse exato instante eu estou aqui.